Acho que estamos ao vivo, beleza pessoal? Boa, é o Games com o Live pra vocês. Isso aqui que comecinho, início do Need for Speed. Só pegou o bagulho e acessórios e a gente até jogou ao Out, a gente platinou, né? A gente zerou e depois foi. Depois em praticamente uma hora, um pouquinho menos de uma hora, a gente platinou o jogo também. Platinou lá o. Platinou o negócio. A gente platinou o layout e vamos jogar um treino difícil porque tem acho que uns 20 e poucos dias, né? Dá pra gente jogar um pouquinho. Aí depois, se a gente for ficando aí pegar de um ano, aí a gente consegue já bater filhos dos jogos também, né? A gente vai ver se a gente joga outros jogos, mas é isso, eu só vou. Deixa eu só se a live tá tudo ok, tá tudo ok, tá tudo conforme. Ah, vamos jogar aqui então. Porque a gente tem que jogar uma coisa. Ah, aqui eu já sei. Tem que aceitar, se não for recusar, senão dá problema. Ah, é, foi o que a MM fez o. Tem o FIFA também, que depois quando só a gente termina a campanha. Eu jogo a campanha do FIFA, né? A última. Hoje. Eu vou deixar no médio, velho, que tipo. Faz um tempinho que eu jogo o jogo de corrida, velho. É que eu tinha a conta do Payback, né? Crossplay, habilita crossplay, permite que você conecte com amigos e membros da comunidade de Speedways. Também da plataforma em que ele joga, sugere que vocês podem ser alterados através do menu. Ah, é corrida, corrida, acho que não tem cheater não, velho. Não, vamos jogar normal primeiro. O que eu acho que o NK Group aqui ainda não tá, ó. Desbloqueei com a campanha, tem que jogar a campanha pra gente jogar em grupo aqui, né? Até o Gustavo falou que a gente tem que jogar um pouco com a campanha. E aí, Yuri? Salve, mano. Tá com essa campanha dele faz speed. Começou entre aspas, a gente vai jogar um pouco depois. Como o nosso amigo Gustavo ele pegou aí de um mês só, né? E pegou pra vocês um pouquinho pra baixinho. Aí dá pra gente jogar até acabar, né? Mas aí vai ser muito não. A gente vai jogar um pouquinho quando começar, tentar jogar, fazer algumas coisas online lá, mas não sei se vai dar não, né? Agora não sei se o jogo é dublado ou não. Vamos ver, se o jogo não for meio baixo, eu vou fazer igual eu faço no The Last of Us, botar no é, foi que dá pra jogar online, mas não dá, tem que cuidar da campanha pra criar grupo. A gente é um Street of Rage 2, né? Mas. Vai ele e depois a gente vai ter essa fila, né? Porque é domingão, né? A gente joga esse aí e ter essa fila mesmo. Aí depois, um pouco antes das 4, 4 horas, eu vou ter essa fila. A gente fica até umas 6, 6 alguma coisinha. Aí depois a gente volta umas 8, 8 e pouquinho. E vai ter essa fila até umas meia-noite por aí. Um pouco antes, sei lá, vou ver. Deixa eu ver aqui o comentário aqui, tem esse odinho lento pra caramba. Não sei, velho. Acho que ainda vai começar, acho que vai ganhar um carro padrão. The Speed Hunter Showdown is back as Palm City plays host once again to the state's foremost racing exhibition. Each day, thousands nossa, of eager fans will be hoping to catch não, a glimpse of the very best high-performance cars in action. But when the sun goes down, you can quickly find yourself in a far more dangerous territory. Welcome to the world of street racing.
An underground scene inhabited by daredevils and speed freaks, intent on tearing up the rules and breaking the law. Rising to meet this challenge is Palm City's very own Lieutenant Frank Mercer, head of the newly formed High Speed Task Force. Street racing has no place on public roads. Mark my words, if you are out there and you're engaging in this type of activity, we will find you. And if you think that you can get away by just hitting the gas, then you're in for a surprise. Because we are coming after you hard, and we are coming after you fast. Trust me, there is no escape. Palm City, a cidade fictícia. Anthony Joe, how are we doing? Hanging in there. Good, just keep your foot on the floor. Joy, I think I'm going to Joy. What's the tea, Richie? There's some real speed in this race, Anna. We knew they were going to bring it. This is the lead we're going for here. Come on, guys. This is ours. Okay, eyes up. We're heading downtown. Expect trouble. Hey, we've got company on the right. Coming up on the back. What do you think? Shit, I think I know this cop. Aw, cute. I'm serious. He's bad news. Of course, big on this one. There's some prime hunting here. He's not quitting, Anna. Neither are we. Yeah? Speak for yourself. I'm out. What the hell? Richie! Richie! Did he seriously just bail? Cyan. Got him to my side. É, be advised. We've sealed off the north exit. Roadblock ahead of you. Take a right. Stop the pool. There, one. I'm trying to pull the car. We got police and customers to bring in the chores. Keep those cars lit up. I ain't losing them. That's what you think. We're not shaking this bird. Leave that to me. Army deployed. South exit. Get off the street! Good call! Ah, na amiga dele. Shit! This cop's still on me! Anna! I'm on the bridge! That cop trying to... What did you do? What'd you do to that sweet-ass ride? You lost the car. He lost the car. No, Shaw. This is on you. Gonna wish you never survived. Who says he did? What are we doing here? Sending a message. Wait, stop! Hey, he said... We're on camera back there. Shaw, hold me. So this is how we work now? These crews gotta learn. You try making a mockery of my unit, you're gonna take the fall. Frank, you're smarter than this.
You want to send a message? You need a messenger. You, get out of town. And if we see you or any of your crew around here again, you're gonna be joining that car. You understand? Get up. Go tell your friends. Bullshit, Anna. Yeah, I'm out. I'm going back to Ventura, and I'm taking Richie with me. But we're a crew. Not anymore. It's over. What? You just gonna walk to Ventura? Yup. You're on your own. Nossa, I asked him. No, I checked it out. Oh, hey, I'll be with you in a sec. Come on in. Oh, sorry about that. Nosso boneco, yeah, you're gonna need all new sports. Quer uma menininha. Yeah. Tem muito boneco macho, ele vai ter que dar uma... Ah, então, tipo, esse é a história que seu jogador criado, tipo, não é... You know, as important as fighting crime is, and we are committed to that fight, our job is about more than that. It's about connecting with you folks out there, hearing your stories, listening to your concerns. That's how we build a better community. That's how we build a safer future for... Sorry, it's just a little too much bullshit this early in the day. Look, I hate to do this, but if you're looking for wheels, I got a CID. Cops insist. Ai, pô, é as músicas. Eu gostei disso aqui, é tipo do GTA, velho. Esse caminho do GTA. Ah, dá pra ver todas, deixa eu ver. Já fumei. Parece o cara do Resident Evil lá, deixa eu ver o comentário aqui rapidão. Parece o cara do Resident Evil. Você vai ficar... Vai ficar de que dar fuga nesse cara. Sei lá se não tem. Yeah.
Nossa, que japonês é. Essa aqui. O carro também eu vi assim, né? Esse aqui mesmo. Out of town, huh? Name's Lucas. How can I help? Word is, cars out of here can compete. Well, they can. This for the showdown? Yeah, I just want to get out there and race. Look, I'm not gonna lie. Demand's been crazy past couple days, so stock's down. But got these ready to go. They're not top of the line, but they're good. Why don't you take a look, see if you're interested. Ah, vou começar com o carrinho Metefeco. Ford Mustang. Enquanto esse Mustang. É, qual que a gente vai pegar, né? E tem Newton já isso aqui, velho? Tipo, você precisa ver os carros aqui, ó. Vou pegar o... Livre de customização. Nobody touches Poppy's Camaro. Ah, que beleza, não dava escolher. É porque eu já sabia que ia dar uma coisa aqui. Mas equivado é o Camaro, não, o Mustang. Eu vou pegar o Mustang, que é mais equilibrado de todos. Ah, an American classic. That enough muscle for you? Nice choice. Can't wait to try her out. I know some people at the showdown. Can see about getting you a race. Gives me a chance to make sure she's working perfectly. What do you say? Sounds good. A gente coleta com um tambo, um tambiquinho, depois a gente vai com um tambicão, né? Okay, where to? Well, you got a couple races to choose from. The one downtown is all long curves, and the one in Eden Shores is all sharp corners. Take your pick and set a route to it on the map. Mapa bem grande, hein? Mas acho que essa parte não dá pra ir. Ah, esse mapa é bem cidade mesmo. Vou pensar que eu vou estar em Las Vegas, né? Bem-vindo a Palm City. Agora tem que ver o que eu vou ver. Eventos, atividades. É Miami, não dá o Camaro, não dá não, ia pegar, né? Fui no jet, né? Melhor, né? Mas não dá pra pegar o
jogo não deixa. Então vai esse aqui, vai o Mustangão mesmo. So take it easy. Let's just get this car to the start line in one piece. É bem feito, né? O gato retruído. Esse aqui é mais arcade. So all those trophies back there. You a racer? Nah, that was my old man. Roberto Rivera. Mr. Clean. He built that yellow 67 Camaro with his own two hands. Made himself a champion. He left me the garage. Looks like he was good. So everyone says. So it's a big deal around here, huh? I'm not complaining. It's great for business. And if you race, you could make some serious bank. I could use that about now. You and everyone else in this town. Acho que todas as músicas devem ter direito autoral aqui, né? Coisa boa aqui, tem uma brasileira. Deixa eu ver se tem a opção de coisa. Tem que ter, velho. Senão eu tô ferrado, velho. Igual no GTA, tem que tirar as músicas, velho. Pra gravar, infelizmente, não pode deixar com música, não. Cadê música com rádio? You should probably get over to that race before it starts. Check the map if you can't find your way. Não, não dá não. Isso vai dar um BO, velho, deixar a música aqui, ainda mais na Twitch. Tem aquelas câmeras. Ah, só que a câmera de. Nossa, não tem a câmera por dentro, é só assim, velho. Não tem aquela câmera de dentro. De jeito nenhum, hein? Ixi, mano, será que eu vou ganhar com esse carro? Miami, nossa, nossa. Hey, Dex, and be gentle with my friend here. They're breaking in a new car. If it's one of yours, it's half broke already. You joining us? Nah, man. I run practice races for beginners if you need to get up to speed. Yeah, yeah, funny guy. Very funny. You're always welcome. Call this my rope, look out the speed. I'll talk to you after the race. Good luck. Flush, man. Tarde, é terrível. Ah, gotcha. Ah, muito ruim. Muito ruim.
back there? Pô, tudo bem se dá reiniciar o payback. Ah, os caras meio duros, sei lá, velho. Merda! Nossa, difícil esse jogo, hein? Caramba! Nossa, o God Rei aí quebra, velho. Nossa, bom God Rei bateu aí, pelo menos ele. Caramba, esse jogo vai ser difícil. Preciso de um carro, já te... é.
let you win? Just a scratch. Oh. We have a winner. Great job. Looks like the car handles okay. Listen, I got some business in town to take care of. Best thing you can do with all that bank is get yourself... Isso aqui, ó. Aqui. Nosso lugar antes da coisa. Ah, não, normal. O 7 seria tipo do Fórmula 1, né? Mas, é, não, fez aqui, Fórmula 1 é outro estilo, então. Husk, será que é o nome do meu Husk? Fórmula 1, mas o Fórmula 1 você tem que disputar, né? Que as coisas que tem lá, o que mesmo você disputa a posição, por exemplo, vai ficar aí depois. Se você quer competir no showdown, você tem que continuar construindo seu ride. E isso toma um banco. Uma race, você ganha cash, você upgrade. Isso ajuda a ganhar mais e mais races com mais e mais prize money. That ain't the whole story, but it's the basics. And step one for you is buying that nitrous kit. I'll keep that in mind. You buy a car from me, and the aftercare comes as standard. It doesn't matter how great a driver you are. Everyone needs a good mechanic. And that's you, huh? You want to take on Palm City by yourself? Hey, be my guest. Just saying, it's easier when someone's got your back. If you're headed to the parts shop, you might as well swing by the old raceway. It's abandoned now, but that oval saw a lot of action back in the day. It still does sometimes, when no one's looking. How come it closed? I thought the city lived for racing. It all moved out into the street. No need for a raceway when every road's a racetrack. Nossa, é a entrada, quebrou tudo. Eu já carreguei meu controle. Deixa eu controle. Uma queda de FPS, hein? Deixa eu ver os frames. Não, tem uma queda do no bagulho do jogo, tipo, no... Hello? Come on, open up. Hey, I can hear you in there. They don't care. Did Luca sell you this? Yeah, you know him? You could say that. He's my brother. That used to be mine. Won my first race in that bad girl. She's perfect for someone just starting out. Oh, fair enough. You mind telling me what their deal is? All stock is limited around town because of the showdown. They're only selling if they know you're gonna put the parts to good use. Who says I won't? Okay. Rookie's got confidence. How about a chance to prove you're more than just talk? Let's do it. Give me your phone. I'm Anna. There's only one way to make a name for yourself around here. Wait, that's it? I gotta make some calls. You stay on that thing. I'll be in touch. Boto no meu carro. Gato no meu carro. Hey, while I'm hitting up my contacts, you can get yourself down to the keys. There's a gas station out that way. I'll meet you there. Oh, and I downloaded an app on your cell phone. Thanks. Thing acts like a cop scanner. We all use it. It'll come in handy. Trust me. Very rápido.
Eu gostei desse aqui. Essa outra corrida aqui também que a gente pode fazer, mas tem viagem rápida aqui? Não. Aqui tem. Sometimes I run practice races away from the showdown if you want to come and work on your skills. No pressure, just some fun and some prizes, and you would not believe the stories I have about Lucas. Sounds good. Great. I'll give you a call when I got the next one lined up. Later. Fazer esse negócio depois, véio, se sobrar tempo, mas vamos focar nas corridas e nas.
arena. Agora já sei como que virar as curvas, né? O gato tem primeiro? Caramba, já fiz, pronto. Agora vou lá na missão. $8.250. Agora ganha 6.000. É, tá bom, pô. Os outdoors foram destruídos esses negócios. Deixa eu estar com o carro fodido, viu? Say, you know, people come to Palm City and they just think it's about downtown and the beach. They should take a look around. Ease off the gas, enjoy the scenery, go up into the hills. You could live here for years and still find new places. So don't get dragged into, you know, going from A to B all the time. Do the whole alphabet. I will. You good? Yeah, it's nothing. Just wanted to check that the car's treating you right. Look, I'll get out of your hair. Relax. Take in the sights. I'll see you around. The crew, velho. É, porque daqui acho que é da mesma cidade do The Crew, velho. Que parece um pouco aí com a personagem do The Crew, né? Apesar que o The Crew nos Estados Unidos todo, né? Thank you.
5 pila. Não sei quando. Que eu dei light no início desse jogo. É lá, o The Crew 2 é bom, é melhor que o Payback, né? Ele faz speed, eu só vi se a gente tinha pegado o Payback, tinha deixado ficar o The Crew 2, só que o The Crew 2 é melhor. Ah, o Dying Light é aquele jogo do zumbi pacote, que é o que eu tô esperando que esse jogo dá na PSN de graça, né? Mas... mas toda hora que vai dar o jogo de graça. Esse jogo não deu até agora, velho. Jogando tiro pra caramba. Been waiting long? It flew by. Cool, let's go. Where are we going? There's a race down by the beach. You're not the only new face in town. Figure you want to know how you measure up. Take a lap up here. I'm guessing this race is how I make a name, right? You're not getting anywhere without one. You want to spend all that showdown bank on better parts or rack up invites to more races? Then people need to know who you are. And racing at night is the best way to make that happen. Luca's gonna be there? You'll have his head stuck on their hood somewhere. Dude lost his nerve years ago. Quase todo mundo ganha a corrida. Amanda, eu tô sem filtro. Sprint, parada brusca. Puta. Termina o objetivo, né? Pra ganhar, velho. Então a gente vai tomar um surra, velho. Deus.
sorte. I got some dope shots of you in the race. I can't wait to post these. Yo, check it out. You see anything you like? All of them. Think they'll be up for a race? Nice try. You got a little way to go before they give you a shot. Who's they? The League. They've been around for years. Showdown floods this place with new blood. They surface and check out the talent. Once you're in, it's access to everything. Best cars, races, parts. You want to know why we're here every single night? That's your answer. They say Luca was almost in and gave it up. Sounds just like him. All units, we have reports of a street race in progress. Suspects last seen driving at high speeds near West Side. Shit. We should get moving before the cops show up. I'm sending you a bunch of places around the city we can lay low and... Só tem esse, né? Só essa pista, né? É, vou terminar essa pista e depois vou... A gente tem que encerrar a noite. Vamos ver se tem viagem rápida. Off. I'm gonna head to one in Eden Shorts and edit your highlights. Too bad. I was having fun. You can keep racing if you want. It's your choice. Just remember, if you're gonna get in trouble, don't get caught. Kind of ruins the whole name-making thing. Mais uma, depois vou passar a noite lá. Acho que é a noite mais que a polícia aparece. Style, rookie.
Vai dar nossa aqui, velho. Vai correr a noite, é de complicado pra chegar direito umas partes ali. Eu queria arrumar meu carro, velho. First night out and you're pushing it? I'm liking your style, rookie. You should really think about getting off the street. Remember I pinged you those addresses? Find one. No longer in sight control.
first night. You got plenty more ahead of you. Quanto reputação, ganhe mais RP, ganhe RP mais rápido, aumentando seu nível de pressão, corra de noite, entre em especial épica e acabe com a poesia para aumentar sua pressão. Rap desbloqueia peças de performance em novos eventos. Manhã seguinte. It's been about 5 minutes, and we already got hundreds of views. Oh, we? Look who I'm at. Oh, hey! My sister giving you the grand tour, huh? Something like that. You know, just so you know, if racing means ending up in the back of a cop car, she is the perfect guy. Remind me again which one of us has actually been locked up? Oh, no, I learned my lesson. Only thing you learn, it's how to be boring. Anyone else loses their crew, it'd be a sign to give up. Or go back to college. Well, not me. And as for my crew, they weren't up for it. Maybe I found someone who is. None of that, that's what you think. You know, but stories I've been hearing lately, cops ain't playing no more. Mira, la calle está caliente. I know all about the cops. Papi gave me the same damn talk. Then act like it, mija. What? Like you did? Cálmate, cálmate. Where are you staying? That's a good question. How about our garage? Yeah. People stay here all the time. You sure? Find a free couch. It's all yours. Oh, sorry about the runaround. Depois, continuar nessa equipe inicial, entrar em uma equipe existente ou criar sua própria equipe. Foi interessante. All fitted. Now you got the edge whenever you need it. Oh my God. Corra à noite para aumentar a sua rap e consiga níveis mais altos de rap para desbloquear novos carros e peças de performance. Não pode comprar nada sem saldo. Quando durante o dia, no speed, deixou só para ganhar mais. Qualquer comentário exterior, você vai ver se alguém vai uma corrida, aba. Basta abrir a roda de bate-papo.
Ah, vou andar com o cabelo. If I were you, I would hit the streets at night. Remember, you're only spending bank on that ride if you've got a name. Thank you.
Pior que você só se calma, deixa. Deu uma pintada no cabelo de um azul mais cromado assim. Tem que ser aqui, ixi, Maria. Eu também eu tenho que jogar umas corridas pra melhorar o carro mesmo, hein? Deixa eu ver aqui se tem um carro melhor do que ficar gastando com esse carro. De repente a gente consegue. Ela já não dá, tem que estar no nível 140. Eita porra. Não, já tem um outro melhor aqui. 29.000. É 1.3, mas a velocidade máxima desse carro é pior. Hey, I've set up one of those practice races if you're interested. Sure. Send me the details. I'll do that right now. And hope to see you downtown. Later. How's your car? In
beats walking. Look, I know it's not a world beater, but it's something to build on. It's good. Seriously. Thanks for cutting me a deal. Well, maintenance is part of the package. If you have any engine trouble, hear any odd noises, I'll take care of it. Thanks. Now you know where I'll be. Peace. Acho que eu vou ter que tunar um pouco o carro, Fazer uma dessas corridas para ganhar dinheiro, depois vou fechar com a capoeira de carro.
A gente vai fazer tipo de dia todas as missões. Deixa eu fazer essa missão aqui. Faço uma missão numa corrida, uma missão normal. Depois a gente continua. A gente tem que puturar seu fez, né? Então. Corrida, tem que jogar umas corridas também. Deixa eu arrumar já meu aperfeiço do carro. I just got the okay to sell you some new parts. You're making friends in the right places. Vou convocar pra drift, né? Thank you.
Hey, Dex. Good to see you again. I'll show you the way to the track. Follow me. You want the next left? No Lucas this time, huh? Ah, figures. On these roads. Me and Lucas are the same age, though obviously the years have been harder on his Cuban ass. This track where we're going, that's where we learned to race back in the day. Think it's some kind of water treatment plant. Place used to stink like a swamp, and that's what made it perfect. The air was nasty, but the roads were clear. One time, Lucas nearly drifted into an open tank of sewage. But don't worry, they put a roof on that since. Now I run these practice sessions for out-of-towners, so y'all don't embarrass yourselves at the showdown. If you impress, maybe I'll give you a little something-something to get your car up to showdown standards. I like the sound of that. Here we are. Let's see what you got. Não, também. Acho que eu devia ter feito as coisinhas normal antes de ir pra essa
Não, não, não. Não, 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 não. Eu não gosto, eu já falei que eu não gosto desse negócio. Teaching you? He used to pull moves like that when we was kids. You can definitely come back again.
like you can buy some fancy new parts now. Não sei se eu vou. Agora não sei se eu foco em tipo, foco no carro, se eu foco em. Essa questão, né? Ver se vale mais a pena comprar um carro ou se eu vou tomando esse. Não vou passando com esse carro fino mesmo, assim, desse jeito, não vou tunando ele. Os carros não são muito baratos, são meio caros os carros, ó. Acho que eu vou tunar no meu carro mesmo e dane-se. Tem que fazer todas as pistas para conseguir ver essa aqui.
É, acho que eu vou tornar o carro aqui. Deixa eu ver já a viagem rápida aqui. Aí a gente faz a outra pista quando eu vou jogar da outra vez. Né? Aí vai ficar muito pegaça fácil. Pegaça fez. Aí depois de noite a gente vai dar uma parada. Vai jogar até umas 6, 6 e pouco. Depois a gente vai dar uma parada e depois ir pro. Depois ir pro. Had a good look around the city yet? Yeah. Interesting town. Esse é o evento do dia, acima a contramão, vigia na contramão por 15 segundos. RP pra ocupar isso aqui pra pegar dinheiro. Sim, velho, vou focar no meu esse carro mesmo, né? Deixa tudo no pó. A gente vê no mar. Ah, depois eu vou ter que trocar de carro. Depois eu tenho uma, vou ter que trocar, não trocar a gente. Se eu ficar sem dinheiro, né, pra coisar, tem que pensar em coisa mais difícil pra ganhar dinheiro. É, tá começando a ficar o carrinho bem modesto. Deixa eu só fazer uma pintura nele. Deixa eu ver o que o pessoal tem aqui. Seria esse aqui, ó. Eu vou comer o camal desse carrinho mesmo. Gente, pessoal, acho que eu vou deixar ficar por aqui. Se vocês têm gostado da live. Deixa eu ver esse negócio aqui mesmo.
que eu ganho, você precisa desses pontos pra poder upar, né? Pegar as coisas, né? Deixa eu ficar por aqui, acho que pegar save, né? Aí a gente vai sair aqui. Então deixa o like, compartilha o vídeo, se não no canal se inscreva. No caso lá no YouTube, né? Vamos chegar a 1000 inscritos e aqui. E aqui na Twitch você segue a gente aí. Falta 41 seguidores pra gente chegar a 50 seguidores e também 3 pessoas assistindo com frequência. Se puder, tá 3 pessoas assistindo com frequência, a gente consegue afiliado, velho. Beleza, pessoal? Então ajuda a gente aí. Assista aí. E é isso, mano. Valeu pra todo mundo que acompanhou até o final. Vou nessa. Aqui. Agora pegou save. Pegar save automático aqui. Deu uma meia hora no nosso carrinho. Agora já tá mais competitivo. Tá nível 60 e pouco, dá pra gente fazer as pistas. E aqui eu não sei porque aqui tá bloqueado. E, ah, requer nível RPF. Vou ter que fazer as corridas, as coisas à noite pra. As coisas de fazer essas missãozinhas aqui pra gente conseguir, né? E a gente vai fazendo, né? No próximo, quando a gente for jogar de novo. Mas vamos focar mais no traço da França. Depois dessas coisas eu foco depois. Que a gente tem alguns dias pra jogar e que qualquer coisa, se a gente coisar, a gente volta depois que o sapo pegar de novo. ESS. Então é isso, pessoal. Valeu pra todo mundo. Até o final. Vou nessa. E. Não sei o que. Só pra falar que vou nessa. E. Tchau.